E aí galera, aqui quem fala é o Joe. Tem aqui o primeiro unboxing do canal, do nosso microfone Samson Go Mic. Um microfone muito bom, que o pessoal tem recomendado bastante aí, para quem está começando. Então eu adquiri ele e agora eu vou fazer aqui um unboxing. Aqui tem a caixinha dele, bem simples, né? Um microfone aqui USB, ele é bem pequenininho, segundo o que me disseram, o que eu estou vendo aqui na caixa. Eu vou então estar abrindo ele agora. Só um momentinho. Isso aí. Aí. Tá abrindo ele aqui agora. Aí. Tem aqui o microfone, né? Que a caixinha não vem mais nada. Aqui tem o manual do usuário, informações básicas. Aqui informação sobre o Samsung Sound Deck, né? Que é aquele programa da Samsung. Depois eu vou ler esse manual. E aqui o microfone. Vem dentro dessa casezinha. Pode ver que a case é bem pequenininha. O material até bom. Casezinho. Aqui é o microfonezinho. Bem pequenininho mesmo. Ele tem aqui uma articulaçãozinha. Muito bom. É em metal. Achei que era de plástico, alguma coisa assim, mas ele é de metal. Então bem interessante. Bem interessante mesmo. Aqui tem a regulagem, né? Se você quer o modelo de som que você quer capturar, né? O tipo de som. Entrada USB, entrada direta de fone de ouvido para você ouvir o que está sendo capturado. E é isso aí. Aqui onde vem fabricado e tudo, né? Descenso. Que vem aqui na caixinha. Esse apoio aqui. E aqui o cabo USB. E um clipper e uma portinha. Então é isso aí, galera. Esse aqui então vai ser o nosso novo microfone. Vai ajudar bastante aí no canal. Mais pra frente eu vou fazer outros unboxings aí de outras coisas que a gente vai adquirindo com o tempo. Nós vamos adquirir com o tempo. E é isso aí. Muito obrigado a todos. Se gostou, dá seu like, compartilha, se inscreve no canal. Volto depois.